senhoras e senhores, sejam bem-vindos ao Aeroporto Internacional de Guarulhos. Mais uma vez chegamos no horário, mantendo o nosso compromisso de ser a empresa aérea mais pontual do Brasil. São 10 horas e 19 minutos, horário local. Para sua segurança e a de todos, por favor, permaneçam sentados com os cintos de segurança afivelados até a parada total da aeronave. E enquanto os avisos de apertar cintos estiverem ligados, solicitamos cuidado especial ao retirar a bagagem de mão dos compartimentos superiores. Fumar e utilizar telefones não será permitido no trajeto entre a aeronave e o terminal de passageiros. Por favor, observem a partida e as restrições locais quanto ao fumo. O time Webjet agradece a sua presença neste voo e espera revê-los em breve. Desejamos a todos um bom dia. Ladies and gentlemen, welcome to Guarulhos, São Paulo. It's 10:10 a.m. local time. For your safety and the other passengers, please maintain the rear seatbelts. With your seatbelt fastened until the aircraft comes to a complete stop and the fastened seatbelt signs are off. Be careful when opening the overhead compartments and collecting your hand luggage. It's forbidden to smoke and use cell phones from the airplane to the passenger's terminal. Please pay attention to the local smoke limitation. The objective, thank you for being this flight and hope to see you soon. Have a nice day and a nice weekend too. Bye.
tripulação, desembarque é autorizado. Ok, Milton, a gente chegou no aeroporto aqui. Tripulação, cheque de porta. Ah, beleza, eu tô com tudo. Valeu.